Fala, galera ligada no YouTube do Netlusa. Eu sou Lucas Ventura e está no ar mais uma entrevista, é, mais uma live de entrevistas aqui no Netlusa. Durante a quarentena, vocês já se acostumaram todo dia uma entrevista diferente aqui no nosso canal. Já conversamos com muitos personagens, Rubro-Verdes, já Valdomiro do mais recente, Marcelo Cordeiro, Edno. Também conversamos com César e Emerson, zagueiros. De 96 e 98, conversamos com Alexandre, meio-campista de 98. Falamos com Thiago, esgoleiro, Gleger, esgoleiro e Gleger. Wilton Goiano e Leonardo, esses três que nós conversamos, foram companheiros do nosso personagem de hoje. Hoje a gente vai falar com Silvio Nicoladelli. É por esse nome aí, você não deve lembrar, mas Silvio Criciúma, com certeza você lembra. Jogou pela Portuguesa 97 partidas e marcou 5 gols, né? É o nosso xerifão, então não marcou muitos gols, provavelmente os 5 de cabeça naqueles escanteios que o zagueiro sobe para a área. Ele foi um zagueiro firme e sério que passou pela Portuguesa duas vezes, em 2001 e saiu em 2002, depois retornou em 2005 e ficou ali um pouquinho em 2006 e também deixou. A portuguesa. Hoje ele está com 48 anos e é treinador de futebol. Então eu chamo para falar conosco, Silvio Cristina. Muito obrigado por aceitar o nosso convite, zagueirão. Boa noite, Lucas. Boa noite, a todos da NetLusa. É um prazer estar falando de futebol né, com todos vocês e fazer uma, uma, uma conversa agradável. Com certeza, valeu Silvio. O pessoal já está chegando aqui: o Carlos Belido, o Gomal Ribeiro, o Cristian Falcão, Ailton Santos. Todo mundo chegando aqui no chat. Pessoal, deixe sua pergunta para o nosso ex-zagueiro, o Luiz Fernando Coppola, por aqui também. Vão deixando perguntas que a gente vai fazendo: Pedro Ferreira. Vão chegando, pessoal, vão chegando. É, Silvio, você chegou na. Você, como eu disse, teve duas passagens pela nossa lusa, né? É, a primeira em 2001 e depois em 2005. Em 2001, como é que foi essa sua chegada à portuguesa? Como que surgiu essa negociação para você defender a nossa lusa? Então, eu tinha, eu tinha contrato com o Goiás ainda, né, até final de 2001, mas logo após o, o, o final do, do primeiro semestre de 2001, é, eu recebi uma proposta da, da portuguesa, através do Candinho, treinador, né, e, e eu já, já vinha de um bom tempo uh, no, no, no Goiás, né, já tinha cinco anos, Queria muito uma oportunidade no eixo Rio São Paulo e apareceu essa oportunidade né esse chamado da portuguesa eu não tive dúvida para aceitar porque entendi que que seria um bom momento para minha carreira né uh, para jogar a primeira divisão de 2001 a, a portuguesa que vinha né de, de, de bons campeonatos anteriores uh, inclusive no ano de 96 que a portuguesa foi finalista né a portuguesa fez a semifinal com o um Atlético Mineiro, eu estava no Goiás, eu estava chegando no Goiás fazendo aquela semifinal contra o Grêmio, né? E, e, e foram bons anos da, da Portuguesa, né? Esses momentos eu, eu vivi no, no, no Goiás anteriormente. E aí fizemos o, o, o campeonato de, de 2001 e alguns desses gols que você citou foram marcados já em 2001. Com certeza. Aí você defendeu a Portuguesa, né? Até um pouquinho ali em 2002 é, e depois retornou. E em 2005, como é que foi esse retorno? Como você tinha jogado já na portuguesa, foi mais fácil essa negociação com a Lusa? É, então, aí eu fiz o, o segundo semestre de 2001, Campeonato Brasileiro, né? Ficamos no meio da tabela, oitavo, se eu não me engano. Uh, 2002, não teve o Campeonato Paulista, né? Porque nós nós jogamos direto a, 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 a Rio-São Paulo, né? Só que não conseguimos classificação para a semifinal. E ao final da, da Rio São Paulo, daí eu, eu fui para o Atlético Paranaense. E aí sim, depois de Atlético Paranaense, tive uma rápida passagem no, no Santo André. Depois dois anos de esporte. E aí sim, no ano de, de 2005, né, eu fiz o retorno na Portuguesa para jogar o Campeonato Paulista. Já tinha já tinham cinco, seis rodadas já em andamento. A Portuguesa estava com a pontuação muito baixa né, na zona de rebaixamento. É, eu fui contratado com o Zé Teodoro como treinador, mas outros treinadores assumiram. Galo. E por último, o Giba, né? O saudoso Giba, que fez aquela campanha sensacional é, do Campeonato Paulista, né, de, de, de ascensão, de recuperação. Lembro que fizemos um jogo contra o São Paulo no Pacaembu, onde Foi. o São Paulo. Precisava do empate para ser campeão invicto, né? E nós vencemos aquela partida com dois gols do, do Washington, atacante, né? E, e depois fizemos uma, uma, uma grande Série B, ficamos em terceiro no momento que subiam só dois, né? Foi uma, uma felicidade muito grande, porque a gente tinha um time muito bem encaixado, esses nomes que você citou agora há pouco, que participaram, né? Gleger, Wilton Goiano, Leonardo ali atrás, né, e outros nomes muito interessantes, fazendo um time forte naquela série B e nós nós éramos merecedores do acesso naquele ano. Com certeza. E, e já que você até tocou no nome do Glegger eu quero te fazer uma pergunta, porque quando eu entrevistei ele aqui, eu perguntei na opinião dele o que, o que, o que faltou para o Portuguesa conseguir aquele acesso, né, em 2005, porque o time era muito bom e ele também concordou. Aí ele falou que o excesso de confiança talvez tenha sido o principal fator para a portuguesa não ter conseguido acesso, acho que o time estava muito confiante e acabou não, não, não conseguindo. Você concorda com ele E, ou, e na sua visão o que faltou para a portuguesa buscar aquele acesso, já que o time era tão bom? Lucas, o futebol ele, ele, ele é resumido em detalhes, né? Às vezes um time vai muito bem numa fase classificatória e no momento decisivo acontece um erro da arbitragem, acontece de um atleta não ir bem, enfim, situações que, que acontecem, né? E eu lembro muito, muito claramente, né, que a gente iniciou o quadrangular final fazendo 4 a 1 no Santa Cruz. O Santa Cruz foi o time sensação da primeira fase, né? E nós ganhamos de 4 a 1 no Canindé com, com extrema sobra. Nós fomos para o jogo seguinte contra o Náutico, nos aflitos, certo? E começou o jogo, nós fizemos 1 a 0, né? E acho que com 20 minutos, 30 minutos do primeiro tempo, nós tivemos uma jogada de ataque. É, Johnson e Celcinho, tá? que era somente o, o Johnson, ele, ele, ele entrou na, na área, encarou o goleiro, era só rolar a bola para o Celcinho fazer o gol. Né? O Johnson optou por chutar, o Celcinho se irritou com, com, com o Johnson, enfim, tomou cartão amarelo ali. Ali seria o 2 a 0 no primeiro tempo, seria uma vantagem muito grande, né? E ao final do primeiro tempo, ainda a gente teve o Rodrigo Pontes expulso. Né? Resistimos o primeiro tempo, e no segundo tempo não, não conseguimos resistir. Acho que perdemos, se eu não me engano, de 4 a 1 o jogo, 3x1 ou 4 a 1 Mas aquele jogo ali era uma vitória que estava nas mãos, entendeu? Ela, ela, não, ela não poderia escapar aquela vitória pelo, pelo bom jogo que a gente fez inicialmente. Uh, pela confiança que o nosso time estava na, na sequência e principalmente no início do quadrangular, né? Depois vieram os dois jogos contra o Grêmio, né? O jogo de, de virada, uh, o primeiro jogo foi no Canindé e, e eu acho que nós fizemos um a zero e tomamos o gol de empate. Aí nós fomos para o Olímpico, né? Ainda no Olímpico e nós fizemos 2 a zero no primeiro tempo no, no Grêmio, entendeu? Então, outra grande vantagem. Uh, no segundo tempo, o Grêmio nos pressionou, empatou o jogo E aí tivemos que fazer muita força para arrancar aquele empate Mas o jogo que eu acho que é, é, tirou o acesso no nosso Foi justamente o quinto jogo do quadrangular Que foi contra o Náutico em casa, entendeu? Nesse jogo, a gente não teve tranquilidade para vencer Foi um jogo de, de, de nervosismo Tomamos um gol... De muita sorte do Náutico, né? o Cook bateu uma falta, chutou, a bola bateu na barreira, desviou, entrou e, e nós não conseguimos reverter essa desvantagem. Uh, e perdemos o jogo por 1x0 e acho que perdemos o nosso acesso ali. Fomos para o último jogo, mesmo com chances ainda, e a história se repetiu. Nós fizemos 1 a 0 com o gol do Kleber, saudoso Kleber, falecido Kleber, né? e tivemos outra bola novamente com o Johnson para fazer o 2x0. Entendeu? Não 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 fizemos aquele gol. Depois tomamos a virada. Mas eu acho que o que faltou para nós foi um pouquinho de tranquilidade, de maturidade nos confrontos contra o Náutico. Perfeito. Temos muitas participações aqui. Ó. O Luiz Fernando Coppola mandou aqui. Ó, um dos melhores zagueiros que eu vi jogar. O... Aí tem duas perguntas parecidas aqui. Vou colocar do Fábio Shimabukuro e do Pedro Ferreira. Os dois perguntam... É, qual o jogo mais marcante que você tem assim na memória vestindo a camisa da Lusa, Silvio? Ah, eu acho que esse jogo, esse jogo que eu citei do Campeonato Paulista contra o São Paulo, ele foi, ele foi, foi extremamente marcante porque uh, nós estávamos numa situação limite, né, de Campeonato. A gente, eu lembro que a gente, as cinco últimas rodadas do Campeonato Paulista ali, que a gente estava é, fugindo de rebaixamento, eram jogos muito, muito difíceis. Contra São Paulo, contra Corinthians, contra Mojimirim, São Caetano, né? o Paulista de Jundiaí, muito forte. E, e se a gente perde esse jogo para o São Paulo, a gente ficaria numa situação muito ruim. E foi uma, uma vitória marcante, porque ah, o, o Pacaembu estava lotado, né? e uh, cinco da, da da lotação da torcida do São Paulo e a nossa torcida ocupando aquele pequeno espaço e acreditando né e, e, e tivemos uma grande vitória uh, eu acho que até pelo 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 objetivo conseguido né de ter vencido aquela partida e depois ter vencido eu acho que a a seguinte, e ainda ter ganho também o São Caetano na última rodada, que eu poderia dizer que talvez essa do São Caetano na última rodada, essa vitória seria a mais importante, mas eu considero essa do São Paulo, pela representatividade, pelo, pelo adversário, pela forma que a nossa equipe jogou, eu, eu coloco essa partida como a mais importante. Perfeito. O Pedro Ferreira pergunta quantos jogos você fez, ele fez 97 jogos pela Lusa, Pedrinho, 97. E pessoal, eu não comentei aqui antes, mas vocês sabem que a internet aqui na quarentena às vezes pode estar meio ruim, hoje eu liguei lá para a net para dar uma bronquinha neles, parece que tá melhor a minha internet, mas se por acaso estiver travando muitos comentam aí, mas eu acho que está rodando tranquilamente. Tem uma pergunta interessante aqui do Ailton Santos, vou até colocar na tela aí, ó. Ele fala boa noite amigos, Silvio, Apesar de você não ter jogado em nenhum dos times ditos grandes, você teve uma carreira bem sólida. Só jogou em time de tradição. Sente falta de ter jogado em algum desses clubes grandes? Ah, então eu sou muito feliz pela pela minha carreira, né? Tem, tem as quatro equipes que mais representar que tem mais representatividade na, na minha carreira, né? O Criciúma onde eu fiz eu fiz 280 jogos. O Goiás eu fiz 250, uh, o Esporte eu, eu acho que passei de 100, 100 né, 101, 102 jogos, a Portuguesa com, com 97 jogos. Então equipes é, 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 parecidas do futebol brasileiro, né? Todas todas essas equipes citadas com sua grandeza, com seus momentos, né? É, é, os bons momentos vividos vividos no futebol, também os maus momentos, logicamente, né? E, e até por isso torço muito que a Portuguesa consiga reverter esse momento, né, de, de estar na, na, na segunda do Paulista, de estar uh, aspirando uma, uma vaga, né, para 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 um campeonato nacional, mas acreditando que isso vai passar e, e os profissionais que estiverem à frente da Portuguesa uh, serão uh, competentes o suficiente para que a Portuguesa retome seu lugar forte no futebol brasileiro, né? Ah, eu tive no Goiás em 97, alguns anos antes de ir para Portuguesa, o, o melhor momento da minha carreira é, quando eu fui cotado para a seleção brasileira no estado de Goiás, né? E, e eu lembro que o treinador do Palmeiras era o Filipão, né? E o Filipão ele foi meu treinador no Criciúma, ele me indicou para o Goiás e ele queria me levar para o Palmeiras, certo? E, e ali, com certeza, ali seria o melhor talvez o melhor momento uh, para que eu aspirasse uma, uma convocação de seleção brasileira e posteriormente uma copa do mundo em 98 né então pela, pela pergunta colocada eu acho que se de repente eu conseguisse o, o goiás me liberasse para que eu fosse para o Palmeiras naquele momento seria o auge da minha carreira infelizmente não aconteceu mas eu sou muito grato por tudo que aconteceu na minha, na minha carreira muito bom aí. Interessante aí que o Palmeiras queria o Silvio Criciúma, mas o Goiás não liberou, né? Pois é. o Temos mais mensagens aqui, ó. O Gomon Ribeiro diz aqui que a imagem e o som está, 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 estão bons. O Pedro Ferreira fala que tá muito boa a live, imagem áudio perfeito. Valeu, meus queridos. Aí deixa eu pegar mais uma pergunta aqui, deixa eu subir que eu tinha lido aqui. Hum... Ah, aqui o, o Gilberto Machado, da Aleluza, acompanhando de Ferradosa, Mirandela. Rapaz, valeu, meu querido. O Luiz Fernando Coppola, ele pergunta aqui, você acha que faltou elenco na Série B de 2005, Silvio? Não, não acho que faltou elenco. A gente tinha, era um, era um grupo que não tinha estrelas, né? Era um grupo que vinha numa sequência boa da, da conquista de, de, de fugir do rebaixamento, que foi uma conquista, né? Da, daquele mesmo ano. Uh, foi foi Teve alguns reforços pra, para o campeonato, né? É... Você citou do Glegger, né? Então aí nós tínhamos Wilton Goiano, do Lopes, Eu, Leonardo, nós tínhamos no meio Almir, o Alexandre, Rodrigo Pontes, falecido Kleber, Celcinho, uh, Washington Oliveira, né? Uh, Fabrício, Leandro Amaral, jogadores Johnson. importantes. Até o Washington não ficou para o, para a, a, a série B, né? Ele saiu logo depois do Paulista. Muito por aquele jogo que ele fez dois gols. E, e a gente sabia que nós não tínhamos o, o melhor elenco da competição, mas nós tínhamos um grupo muito forte que vinha de uma sequência boa, né? de Campeonato Paulista, de fase classificatória da Série B, de ter passado bem pelo primeiro quadrangular, e, e, e com aquele time ali a gente tinha condições de subir. Né? Infelizmente aconteceram esses, esses vacilos, esses tropeços que eu, que eu citei. Nos jogos contra o Náutico, principalmente, né? Então não foi por falta de, de um elenco maior, melhor, que a gente deixou de subir. E sim pelas circunstâncias do jogo, da decisão do futebol que foram contra nós na, naquele momento final. Exatamente. E, e a portuguesa ela tem, ela tem um, um azar que, por exemplo, em 2005, como você disse, subiam só dois, não subiam quatro. Em 96, só o campeão ia para Libertadores. Hoje em dia já vai com seis, sete, né? É complicado. <laughs> É, que ó tem uma pergunta muito interessante do, do Gomão Ribeiro que é o nosso narrador aqui do Netlusa dos jogos da Portuguesa o que ele carrega de aprendizado enquanto jogador e que aprendeu com treinadores que aplica hoje na função de técnico Pô, muito legal a pergunta do Gomão prazer estar falando aqui com, com, com ele também né é, a, o meu perfil é, de atleta ele, ele credenciava a ser um treinador certo eu, eu fui capitão na maioria das equipes que eu passei, né? E, e digamos que o capitão, ele, ele, ele nasce com esse, com esse dom, né? Ele não é feito durante, durante um campeonato ou durante a carreira. Então, eu consegui lidar muito bem com isso. Ah, o contato com torcedores, com imprensa, com treinadores. É, eu, eu tenho um estilo mais calmo, né? Mais equilibrado de ser. Isso ajuda bastante. E, e com certeza, eu vinha, né? É, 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 colocando na bagagem isso pra, para o momento de usar. Né? E ainda antes de, de me tornar treinador, eu trabalhei como auxiliar técnico no Cristiúma, né? Trabalhei dois anos como auxiliar técnico e, e nesse período já eu estava é, procurando também né, armazenar bastante coisa para ser usado lá na frente. Né? Aquilo que você entendia que fosse bom né, no convívio com treinadores. Você anotava para usar, para imitar, para fazer igual lá na frente, aquilo que, que entendia que não fosse bom, eliminava, né? E assim procuro fazer. Né? O fato de eu ter sido um ex-atleta, eu acho que soma muito né? no fato de, de, de ser um treinador de futebol, entendeu? E estou aí à procura do, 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 do meu trabalho de projeção como treinador. Perfeito, você está ou estava no Central, é certo? Estou, né? Estou. Sou o treinador do Central, né? Estamos todos na mesma situação aí de, de, de campeonatos paralisados, né? Eu fui para pra, as últimas rodadas do Campeonato Pernambucano, faltavam quatro rodadas, né? Para tirar da, da zona de rebaixamento ali. E, e fiz três jogos, né? Ganhamos o, o Náutico na estreia, lá, no, lá no, nos Aflitos. E empatamos os dois jogos seguintes. Estávamos pelo último jogo, né, para conseguir a classificação, a fase seguinte, e estamos nessa expectativa. Se bem que a minha expectativa de retorno do, dos estaduais ela é quase zero, eu acho que nós temos que torcer pelos, pelo acontecimento natural aí dos, dos campeonatos brasileiros, né, de todas as séries. Com certeza, é uma situação. É, diferente, né, que a gente tá passando, mas que com certeza vamos dar a volta por cima. É, o Pedrinho fala que a live tá boa, que a live a imagem tá boa, o Elson Red também, ó, a live está perfeita, a de imagem, valeu. E o Pedro faz uma pergunta legal aqui, ó. Qual jogador da Lusa que ele teve mais dificuldade de marcar e algum jogador de outro time? Bom, deixa eu entender a pergunta. Né, perguntou qual o jogador da Lusa que eu tive mais, mais dificuldade de marcar, né? No fato de ter jogado contra, enfim. Eu, eu joguei contra a portuguesa algumas vezes, né? Pelo Priciuma, principalmente. Eu joguei contra aquele time de, deixa eu ver aqui, 93, que tinha Betinho. Né, eu marquei. Eu, Rapaz, eu teve que marcar bem! É, eu tive a felicidade de marcar o Denner também, né? Saudoso Denner, entendeu? E, e nós temos outros nomes interessantes aí daquele time de, de 93, 94, 95, da portuguesa, né? Ah, joguei, joguei contra o, o. Ou melhor, joguei a favor e contra, né? mas não na portuguesa. O Evair. Né? O Evair. Com toda a sua né? inteligência e, e, e seu, seu grande, grande estilo de jogar futebol. Né? Um. Isso aí é uma pergunta até que eu sempre, sempre que vou em programas esportivos, né? Por eu ser de uma geração é, lá de Romário, Bebeto, né? Ronaldinho Gaúcho, Ronaldo Fenômeno, enfim. É, sempre me perguntam, né? Qual foi o atacante que mais me deu trabalho, né? E, e eu não tenho dúvida. Eu tenho um atacante que me deu muito trabalho, né? Eu atuei pela portuguesa contra, contra o Corinthians, eu acho. Eu, acho que sim. Com esse atacante atuando que foi o Luizão, tá? O Luizão, é, depois joguei contra o Goiás, pelo Goiás, contra o, o, o Luizão no Vasco. E ele, sim, ele foi o um atacante assim que me, que me deu é, mais, mais trabalho pelo, pelo, pela sua explosão, pela sua velocidade, pela sua é, inteligência de definição, né? Mas é, tive bons confrontos com o Romário também, né? Foram, foram, foram vários jogos contra o Romário. Túlio Maravilha, né? É, pelo Botafogo. Mas respondendo a pergunta, foi o Luizão aí o atacante que me deu mais, mais trabalho. Com certeza. Você jogou. Você de outra época, né? Silvio, você jogou com muito contra muitos craques, né? Do, do nosso futebol. E uma pergunta minha curiosidade. Como é que era enfrentar o Denner? Você já percebia que o Denner era um cara diferente em campo? Dava para perceber isso? Não, diferentíssimo, diferente. Ele era um camisa 10, um, um meia-atacante. É, vou fazer o um comparativo e com certeza muitas pessoas também fizeram né pela proximidade né? Não, é, não somente pela, pela aparência né? mas o Denner é, ele lembrava alguma coisa do Pelé entendeu o jeito de jogar a velocidade o drible rápido objetivo para frente né? é, então infelizmente foi um um, um ídolo né, da, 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 da Portuguesa, um ídolo do Brasil, que se foi muito cedo e que daria muitas alegrias à, à nossa seleção brasileira, com certeza. Perfeito, muito legal saber disso. O, o Pedro fala que Denner, caramba, craque. É, o Silvio, quando jogou na portuguesa, já tinha. Na segunda passagem tinha 32 anos, não tinha, Silvio? 32 33, né? É. Do, mais até né 2005 eu fiz 34 anos 34 é anos. você é já jogou como cheifão da, da nossa lusa por isso que começou a carreira bem bem antes o é, a passagem de, de, de 2001 né Lucas foi foi o ano que eu fiz 30 anos né então joguei uh, com 30 anos e depois com tri, com 34 com certeza o Ailton Santos aqui Silvio Qual foi o seu melhor melhor parceiro de Zaga na carreira e ele aproveita e pergunta se você estava na conquista da Copa do Brasil com o Criciúma. Então, primeiro a, a resposta, segunda aí eu fazia parte daquele grupo que foi campeão da Copa do Brasil de 1991 que o Luiz Felipe Scolari era o treinador. Porém, eu não tive a, a felicidade, a oportunidade de jogar nenhum jogo e muito menos ficar no banco. Lembrando que né? Em, em 1991 somente 16 atletas iam para o jogo, né? 11 mais 5, então era muito difícil de, de achar uma brechinha, né? Mas eu tive eu tive essa, essa felicidade de estar naquele grupo. Não estou naquela foto do Criciúma campeão de 1991, porque eu morava em Tubarão e moro até hoje, né? Então eu ia e voltava todo dia de ônibus para Criciúma, né? Caramba! Certo? É. É 60 km, é próximo, não é, não é tão distante, não. Ah, e no dia da foto da Copa do Brasil, o ônibus quebrou na estrada, cara. Então, e eu, um, eu era um simples é, é, componente daquele grupo, eu não era uma estrela, então é, ninguém ia me, me esperar para a foto, né? E, Infelizmente eu não apareci naquela foto. Eu mas é campeão, vou... mas é campeão. Campeão, exatamente. Estou movimentando aqui só para conectar o celular, Lucas, só um Perfeito. momento. Perfeito. E já vou responder a segunda a segunda pergunta. A, a, a primeira pergunta, melhor dizendo, é qual foi o melhor parceiro de zaga? Ah, assim, ó. Essa questão de cidade, essa relação de cidade de, de, de companheiros, ela tem muito com a com a conquista, né? Então, assim, imediatamente eu lembro do Álvaro que jogou comigo no Goiás. E que nós somos campeões é, da Série B de 99, 1999, que foi, meu, foi o primeiro título nacional do Goiás, entendeu? É, o Goiás, com, né, também com, com, com toda a sua estrutura, ele só tem dois títulos nacionais. Então, o, o Álvaro ele seria esse, esse zagueiro, o Álvaro, que foi da base do São Paulo, que jogou na seleção brasileira, que jogou na Espanha, né? Seleção Olímpica, é... né? Do Luxemburgo, ele jogou, se eu não me engano. Mas, assim, aí voltando para portuguesa, eu tive alguns companheiros, né? eu tive o Rogério Pinheiro em, em 2001, né? é, Vinícius em 2001. Aí, na passagem de 2005, o que mais marcou, né? que formava a zaga, que as pessoas até confundiam, porque nós éramos muito parecidos, né? o do Lopes, um zagueiro que veio da, da do União Barbarense, e que a gente formou uma zaga legal, entrosada, encaixada. É... E que eu tenho boas recordações é, do, do Lopes por esse ano bom que foi o ano de, de, de 2005, infelizmente não foi perfeito, porque faltou o acesso. É, e infelizmente no futebol o pessoal só lembra de resultados, né? O Elson Regis aqui, boa noite, gente. Elogios é pouco para vocês do NetLusa. Prazer ouvir o entrevistado. Boas lembranças do Silvio. Gostaria de saber se o Silvio se realizou jogando com o nosso manto. Uh, Elson, sim, eu me, me realizei com, como eu, como eu falei numa colocação anterior, eu estava cinco anos no Goiás e queria muito uma oportunidade no, no eixo Rio São Paulo. E a Portuguesa me é, proporcionou isso, isso, né? Sem contar que eu acho, não somente eu, com certeza todos que estão é, é, no, nos, nos vendo, nos ouvindo, também pensam da mesma forma, porque são são torcedores são pessoas que querem muito bem a a, a lusa né essa camisa ela é muito bonita né ela tem uma cor muito bonita ela é marcante eu cheguei na portuguesa ah, no momento em que a portuguesa vinha de, de ótimos anos no no, no, no campeonato brasileiro no, no campeonato paulista enfim então eu cheguei com muita vontade de jogar na portuguesa e foi uma, foi uma oportunidade sensacional de chegar em são paulo de ser bem recebido né? De, de, de fazer bons jogos pela portuguesa. Infelizmente, a gente não teve, no ano de 2001, uma condição melhor de brigar é, na parte de cima da tabela. Né? Ficamos ali no, ali no meio da tabela, sétimo, oitavo, sétimo, oitavo. E a minha vontade era de, de obter títulos com, com a portuguesa. Infelizmente, isso não aconteceu. Guilherme Tassoni boa, desejou boa noite. Seja bem-vindo, Guilherme. Ele falou: cheguei agora, não sei se já foi perguntado. Planeja fazer cursos na Europa, tirar a licença da UEFA e trabalhar por lá? Ah, seria, seria um grande plano, digamos assim, né? Mas eu... eu não que eu esteja pensando menor, né? Mas eu, eu, eu não conseguia ainda fazer a licença A por falta de encaixe de calendário, né? Quero ver se esse ano, em dezembro, eu inicio a licença A, fiz a licença B, quero ganhar espaço aqui no Brasil, né? Logicamente que... A Europa ela, ela, ela é um chamativo para todos, atletas, né? treinadores, enfim. É, eu sei da dificuldade imensa que é entrar no mercado europeu, mas, assim, o meu desejo ele é de conquista no Brasil, certo? É, e a cada time que eu assumo, independente da série, é, eu quero marcar na equipe, né? ter, o, ter o objetivo de conquista. Por exemplo, meu objetivo imediato é de conseguir o acesso é, com o Central na Série D. Né? O Central vai disputar a Série D esse ano, e tô, meus esforços são todos, né? tenho um contrato com o Central, é, para que a gente tenha é, esse acesso com, com a camisa do Central. Bacana. Gilberto Machado, parabéns, Netilusa, pelas grandes entrevistas. Não, não tem que me parabenizar não, tem que parabenizar os entrevistados, como o Silvio aí, que... É... Aqueles que, que melhoram esse programa cada vez mais. O Marcelo Rissato, um dos nossos membros, boa noite, Lucão e Grande. Silvio Criciúma, Zagueiraço, colocava a respeito, abração. Antes da, da gente finalizar aqui a conversa, tem algumas perguntas aqui, mas tem o um nosso joguinho que chama Joga 5. Eu falo cinco nomes, um por vez, obviamente, e você comenta sobre esses nomes. Pode ser, Silvio? Sim, tá feito. O primeiro nome, você comentou aqui talvez tenha sido o meu primeiro ídolo no, no futebol, vestindo a camisa da portuguesa, mas que já não está mais entre nós, que é o Kleber, ex-camisa 10 da nossa lusa. Pô, cara, Kleber, Kleber, ele, nós jogamos um, um, o ano de 2005 juntos e o início de 2006, tá? Kleber era meu parceiro de quarto, cara. A gente jogava uma tranca, toda a concentração, entendeu? É, ele é, era, né, do, do, do Rio Grande do Sul... Ele foi o atleta da portuguesa que eu tive a relação de, de família, entendeu? Eu visitei a família dele, ele visitou a minha família, né? e é uma pessoa especial. Fui no, no, no enterro dele é, no Rio Grande do Sul, é, tenho uma saudade imensa dele, uma pessoa especial, né? e, e acredito na vida após a morte, digamos, e tenho certeza que me encontrarei para jogar. É, outras trancas, né, no sentido alegórico, logicamente, é, numa sequência, numa sequência de vida. Pessoa especial, sensacional. Aquela canhotinha dele, hein? Gol de falta, gol de fora da área, assistência, muito é. bom, né? Você vê que eu nem comentei a parte técnica, né? É. Ele era o centro do, do nosso time, é, jogava no aperto com com muita facilidade, batia falta, pênalti muito bem, fez gols importantíssimos para nós no ano, né? Então, uma pessoa muito especial, que com certeza está em num bom lugar. Com certeza. O segundo nome daqui da lista, ele era o goleiro do, daquele time de 2005 e falou conosco recentemente, o Glegger. Glegger, Glegger, meu parceiro. A gente tem um contato não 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 extenso, não, né, a todo momento, mas a gente se fala de vez em quando. O Glegger, se eu não me engano, agora ele está no Guarani, é isso não? Ele tá, ele virou comentarista da Rádio Bandeirantes de Campinas. Então ele deixou de ser treinador de goleiro, é isso? É, ele, ele tinha virado treinador lá na, na Coreia, Coreia do Sul, treinador, de treinador mesmo. Aí voltou para cá para ser comentarista, mas ele comentou que, que talvez volte a ser treinador, mas que no momento é, ele está trabalhando como comentarista. É, está tá, tá procurando a melhor função ainda, né? Tá tentando se encaixar o Gleger eu eu como zagueiro a maioria dos meus companheiros amigos do futebol por coincidência talvez ou até pela proximidade né de jogar proximidade de posição são goleiros entendeu meus meus maiores amigos são goleiros o Gleger é um desses né a gente teve uma relação muito boa o Gleger já morador de São Paulo há muito tempo me ajudou muito na cidade e, digamos assim, tomamos alguma pre, algumas pressões de jogo juntos, né? E um olhava para o outro e, vamos, firme, vai daí que eu vou daqui e tal. Se você se você tiver a oportunidade de assistir esse jogo novamente, que eu citei como o jogo mais importante português São Paulo no, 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 Pacaembu. no Pacaembu, o que o Glegger pegou nesse jogo é brincadeira. Ele, ele fechou. Talvez tenha sido um dos melhores jogos dele, tá? e uma pessoa, uma pessoa muito muito especial muito boa de coração excelente profissional que representou muito bem a camisa da, da portuguesa ele, ele, ele lembrou desse jogo aí ele até falou, mas aí ele falou, não, nem defendi muito assim não, mas defendeu sim naquele jogo ele pegou muito naquele jogo, muito ele fez defesas milagrosas eu digo que, como treinador, eu digo que uh, um bom goleiro tem que fazer pelo menos um milagre por jogo é, isso é o que um bom goleiro deve fazer, mas naquele jogo ele fez três milagres, pelo menos, entendeu? Então foi acima da média, com certeza. O terceiro nome aqui da nossa lista, você vira começando na Portuguesa, que foi o Celcinho, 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 clone do Ronaldinho Gaúcho, né? É, que estava atuando agora, se eu não me engano, no Vila Nova de Goiás. Eu acho que ele estava agora no, no Vila Nova até saiu da, da, do clube antes da, antes do coronavírus aí, mas o Celcinho eu, eu joguei com ele somente no ano de 2005, né, quando ele estava ascendendo a equipe profissional. Eu vi ele jogando a Copa São Paulo, né, acompanhei alguns jogos na Copa São Paulo e, e alguns treinamentos, e depois veio para o convívio né, do, do do elenco e um menino de, de muito potencial né com certeza ele poderia ao longo da carreira eh, talvez ter, ter tido uma, uma sorte melhor né de, de, de melhores jogos uh, de, de aproveitar melhor algumas oportunidades ele, ele, o estilo de jogo dele é de time grande né? é, mas aí só ele para responder o que, que, o que, que digamos não não deu certo para que ele tivesse condições melhores, né? De, de, de vestir camisas maiores do futebol brasileiro uh, e automaticamente ter chegado a uma seleção brasileira, coisa parecida. Mas um menino também especial que eu, eu ele, ele fez o primeiro jogo, acho que com 17 anos, né? E aí Muito teve aquela, aquela comparação com Pelé, 17 anos e tal. Uh, o futebol, estou falando, né? E tive o prazer, né? E vez ou outra, tô. tô Batendo com ele aí também, batendo, trocando informações com ele também. Show. O quarto nome aqui da nossa lista, infelizmente também não está mais entre nós, mas foi o técnico responsável ali pelo, por aquela campanha extraordinária na Série B de 2005, que é o saudoso Giba. Giba, pessoa sensacional, é, profissional ao extremo, coerente, justo, realizou um grande trabalho na portuguesa. Uh, e, eu, e hoje eu, como treinador, eu entendo melhor isso ainda, né? porque ele fez o seu melhor na portuguesa, tirando o time do, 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 do rebaixamento do Campeonato Paulista, é, colocando uma equipe muito forte na Série B do, do, do Campeonato Brasileiro daquele ano, e não subiu no detalhe não subiu porque faltou, né? porque o atacante perdeu um gol, porque o zagueiro errou uma bola, por isso, por aquilo. Né? O trabalho dele foi muito bem realizado. Os jogos que eu, que eu citei para você, do Náutico e do Santa Cruz, onde nós ganhando de 1 a 0 a gente teve a bola para fazer o 2 a 0 e criar uma grande vantagem né, para terminar o jogo vencendo, eu vou te falar que o treinador, ele não tem o que fazer, né? Ele é, não, não tem tempo para dar o passo para fazer o gol. Ele faz os treinamentos, eu vou te falar que eu tenho alguns treinamentos hoje que eu realizo que são do Giba, para você ter uma ideia, tá? É lógico que você aperfeiçoa, faz um ajuste aqui, outro ali, conforme o seu entendimento, mas eu tenho o treinamento do Giba, né? Tamanho admiração que eu tenho por ele, uh, e pelo profissional que ele foi, pela pessoa que ele foi, né? E que esteja num grande lugar também. E o último nome aqui da lista, seu companheiro de zaga em 2005, do Lopes. O Lopes, olha, que figura, que que ser humano, né? Eu vou, usar, eu vou usar, essa palavra com todo o respeito que a própria palavra é, é, exige, né? Até, até dizer que eu tenho uma admiração pelos palhaços que eles, eles nos alegram, né? O palhaço é um, é um personagem quase que principal de um circo, por exemplo, né? Então por isso que eu estou falando isso que eu quero levar essa palavra para o do Lopes. Do Lopes é um, é um palhaço do futebol. De resenha, de bom humor, de parceria, né? Ele não era só, só parceiro meu na zaga, mas, assim, parceiro do dia a dia. Não tinha momento triste com ele, entendeu? A gente, a gente tem uma, uma diferença é, de idade, pouca, não muito, né? Mas ele me chamava de tio. É, e ele com aquele sotaque também, né? Engraçado, né? Cada um, né? Mas do, do, do interiorzão, ele é de, de Piracicaba, né? Então, ele tem um sotaque muito engraçado. Logicamente, que cada, cada, cada região tem seu sotaque, né? Mas o pessoal zoava muito ele. Mas ele, com seu alto, com seu bom astral, né? Sempre elevadíssimo, alegrava a todos e sensacional. Você fechou os cinco. Eu, eu tava esperando entre esses cinco um personagem, tá? Como você não falou, eu vou falar. Fica à vontade. Um, um, é, um atleta que ainda atua, tá? E que eu tive o prazer de, no ano de 2001, que ele, tá, ele surgiu, acho que naquele ano, né, foi o primeiro campeonato brasileiro dele. Uh, e depois não consegui jogar mais junto uh, uh, dele e também não, não tive a oportunidade de jogar contra, que foi Ricardo Oliveira, né? Um, Oliveira. um atleta que muito bem representou a camisa da portuguesa, uh, que aproveitou a oportunidade, saiu da, da, da portuguesa, não lembro para que time, eu acho que para o São Paulo diretamente. Santos, Santos para o Santos e agora agora eu lembrei que eu joguei contra, contra o Ricardo Oliveira no Santos né? no Santos de pelo Santo André daí o Santos de 2002 isso né e depois eu acho que eu joguei contra o Ricardo Oliveira também em 2000, é, pelo ele atuando pelo São Paulo mas uma grande figura também tá eu colocaria ele aí como sexto aí que você na sua lista aí valeu Perfeito. Já te agradecendo, a gente está chegando a 42 minutos de entrevista, só tem mais duas perguntinhas. Posso fazer rapidinho, Silvio? O tempo que tiver, que você da live, do estou do... à disposição. Show de bola! As Duas perguntas. É... Primeira que eu vou fazer a do Gomal Ribeiro novamente. Silvio, você vê e pode apontar evoluções na posição de zagueiro desde os tempos em que você atuava e atualmente? Sim, evolução, a evolução no futebol está acontecendo a todo momento, né principalmente no zagueiro. Eu, eu sou de um tempo em que se eu se eu recuasse uma bola para o goleiro, né, isso lá no início da minha carreira, ah, o goleiro poderia pegar com a mão. Né? Quer dizer, hoje ele não pode mais pegar com a mão. Isso, felizmente, os goleiros melhoraram consideravelmente. né E os zagueiros evoluíram tecnicamente, porque é, não, uma equipe que quer brigar por títulos hoje, tá? Ela não pode ter zagueiros e volantes que simplesmente destruam, que simplesmente defendam, tá? Zagueiro e volante e também o goleiro, eles são responsáveis pela criação de jogada, certo? Uma coisa que me ajudou muito nessa evolução, eu estou falando particularmente, individualmente, é que lá no início da carreira é... Eu, eu era considerado baixo para zagueiro no Criciúma e o presidente falou: Silvio, você não vai ser zagueiro no Criciúma porque você não tem altura, vai jogar de volante. E eu joguei de volante alguns anos joguei dois anos como volante, atuei como lateral né, na, na quando necessário e depois eu vi que a minha posição era zagueiro. E quando eu recuei para jogar como com zagueiro, com aquela bagagem, experiência de jogar no aperto como volante, como lateral. Facilitou demais, aquilo lá me ajudou muito, entendeu? Então, assim, eu, eu, eu fui um, sempre fui um zagueiro técnico, né? Uh, não era de, de, de jogo violento, não era de tomar cartão e, né, digamos que chamei, me destaquei mais pela condição técnica, justamente por essa condição lá no passado, né? E hoje os, os zagueiros das equipes hoje eles já estão com esse nível mais apurado tecnicamente para que o time tenha tenha mais sucesso. Ótima resposta. Antes da última, da última pergunta aqui, ó, o Tassone, Guilherme Tassone, fala show de live. O Marcelo Franco, parabéns pela live muito sucesso para o Silvio Crisium em sua carreira de técnico. O João Vitor Castro, boa entrevista. O cara do NetLuz é bom entrevistador e o Silvio é bom entrevistado. Valeu. Boa. O, e a pergunta aqui do Ailton Santos: muita gente fez essa pergunta, então eu escolhi aqui a do Ailton. Silvio, pense em poder trabalhar novamente na portuguesa caso venha a surgir uma oportunidade. Lucas, ontem eu, eu, ontem eu respondi, ontem eu atendi o Esporte o, o Jampa, que é uma torcida organizada do esporte em João Pessoa, né? Na Paraíba. E, e essa pergunta foi feita: se eu tinha vontade de treinar o esporte. Né? E, e, e por que, que eu lembrei disso? Porque eu, eu citei quatro equipes de representatividade na minha, na minha carreira, que foram essas, né? Criciúma, Goiás, Portuguesa e Esporte. Também passei pelo Atlético Paranaense, pelo Figueirense e pelo Santo André, certo? Mas essas quatro equipes, elas representaram mais justamente pelo, pelo número de jogos, pelas conquistas, né? Pela, pelas amizades feitas, porque mais tempo eu vesti a camisa, enfim. Né? E eu tive o prazer de ser efetivado treinador, de ter iniciado a minha carreira. No Criciúma na Série A em 2013, né? Tive o prazer de ser campeão goiano pelo Goiás no ano de 2017. E, e seria um enorme prazer, né? Dirigir o esporte, que é essa outra equipe e também a portuguesa, né? Eu aproveitando a colocação, eu, eu, eu quero muito, né?, que a portuguesa volte. Ao seu lugar no cenário nacional, que a portuguesa volte a ser uma equipe de primeira divisão do Campeonato Brasileiro, que volte a ser uma equipe fortíssima na, na, na Série 1 do Paulista, né? E, e pode ter certeza que os profissionais que estão à frente estão tentando fazer o seu melhor. E acredito que uma hora isso vai acontecer. E eu teria o maior prazer, né, em ter essa oportunidade. É, de comandar a portuguesa, de retorno, de acessos, de conquistas, é, visto que a passagem é, é, para mim, falando minha, né? Eu estou falando minha, foi muito, foi muito proveitosa para mim. Aprendi muito na portuguesa, aprendi muito morando em São Paulo, é, curti muito vestir a camisa da portuguesa. Infelizmente, não tive as conquistas, né, Que talvez possam acontecer como, como técnico futuramente. Show de bola, Silvio, quero te agradecer por essa live, um papo maravilhoso, muito melhor do, do que eu imaginava, você é um cara muito esclarecido, inteligente e que, pô, gostava muito de você em campo e torço muito pelo seu sucesso agora como treinador. Muito obrigado por, por essa entrevista, cara. Ô, Lucas, prazer é meu, eu gosto muito de falar de futebol, né, tenho 48 anos de idade, mas estou no futebol desde, desde guri, desde 10, 12 anos, com 16 anos eu já joguei profissional, então a minha vida ela é, é futebol, né? Você falar de história, do que você viveu, de emoções, de alegrias, de tristezas vividas, é, é, é muito interessante, né? Então agradeço muito o espaço né, que, que, que a NetLusa proporcionou, você, os, todos os participantes, e estou sempre à disposição, tá? Quando precisar é só chamar espero que um dia a gente tenha um contato mais próximo, que eu tenha uma oportunidade de trabalhar na portuguesa, de ter conquistas na portuguesa, para reviver e, e construir momentos felizes para frente, tá? Grande abraço a todos, foi um prazer ter participado. Valeu, abraço para você também, se cuida dessa quarentena, viu, para voltar e conseguir o acesso com o Central, tá bom? Perfeito, que fique o um recado para todos, né, que estão nos ouvindo, nos nos vendo, cuidado ao extremo. Vamos, vamos cuidar muito da nossa saúde nesse momento, que isso vai passar e a gente vai ter momentos felizes pra frente, tá? Abração. Show, valeu! É, pessoal, esse foi o Silvio Criciúma, nosso ex-zagueirão, aqui conosco. Que entrevista legal, hein? E eu percebi que todos vocês gostaram aqui, ó. Gomão Ribeiro. Colocou aqui, ó, uma das mais proveitosas entrevistas até o momento. A dupla funcionou muito bem. Entrevistador e entrevistado, show. Valeu, Gomão, mas só foi boa por causa do nosso entrevistado, com certeza. Deixa eu liberar aqui o Silvio da nossa live. Pronto, agora sim. O Pedro Ferreira, excelente entrevista. Seria, legal, seria sensacional ver ele treinando a nossa Luz a Veneno. O Luiz Fernando Coppola, parabéns pela live. O Derek fez uma pergunta aqui, o Gomão Ribeiro tinha feito outra, o Pedrinho também. Mas, pessoal, infelizmente a gente já chegou a quase 50 minutos de live, eu tinha combinado com ele só meia hora. Muita gente participando, quero agradecer a todos. O Marcelo Franco aqui, parabéns. Ailton Santos, é, Silvio Cristilma era um baita zagueiro. Pô, eu lembro dele, eu lembro. Quando eu comecei a acompanhar português, ele era o zagueiro da, da Lusa. E por isso que eu fiz questão de chamá-lo, porque é um cara que não tem muito marketing, assim, nunca teve. E mas na portuguesa ele foi muito importante. É... Pelo jeito, a live funcionou bem, a internet foi tranquila hoje, né, pessoal? Hoje eu liguei lá para net, fiz uma reclamação, conversei com o cara e o rapaz, o atendente, falou que tava com um probleminha lá e que ia arrumar. Pelo jeito, parece ter arrumado, porque ninguém reclamou, o pessoal falou que foi muito legal essa live, deu para ouvir, para assistir, legal, né? E vocês viram aqui, né, de fundo, o símbolo do Netluz e o símbolo da Portuguesa agora um, um estúdio diferente aqui para as nossas lives não esqueça inscreva-se no nosso canal pessoal ative o sininho da notificação para receber sempre é, a notificação dos entrevistados do boletim dos boletins do Cristian Gedra, que ele faz toda segunda quarta e sexta e também toda quinta o Netluz é Debate quinta passada entrevistamos o Cristiano Fukuyama e o Luiz Nascimento os produtores do filme Lusitanos, o filme do centenário da nossa querida Lusa. O Pedro Ferreira fala que entrevista o Rodrigo Pontes, ele é parceiro, Lucas. É, vou entrevistar, meu. tem muita gente ainda para entrevistar, porque ainda tem muitos dias pela frente nesta quarentena. Pessoal, fico por aqui, espero que vocês tenham gostado da live de hoje. Voltamos amanhã com mais um entrevistado na live do NetLusa. Não esqueça, inscreva-se no canal e acesse o site netlusa.com.br. Um abraço a todos vocês. Tchau, tchau e até amanhã.